Salve, salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. E é o seguinte, estou aqui para mostrar o vídeo da minha build principal do NBA 2K22, que é a build que eu jogo os modos online do 2K, tá? O hack e o parque também. Vou deixar algumas jogadas minhas aí acontecendo para vocês verem. É uma build que é Playmaking Shot Creator, que é a build mais básica da armação de jogo no 2K. Eu tenho uma outra build que eu estou upando ainda, que é a Slashing Playmaker. Vou mostrar pra vocês também em vídeo daqui a pouco, quando ela estiver um pouco mais pronta, um pouco mais preparada pra fazer algumas coisas pra eu colocar de exemplo pra vocês. Mas é o seguinte, a build Playmaker Shot Creator não tem segredo nenhum, tá? É a build que você vai encontrar na maioria dos casos jogando o 2K. Quando você vai entrar no jogo do hack ou no jogo de parque 3x3 ou 2x2, normalmente tem um Playmaker Shot Creator na composição adversária. Então, avançando aqui, nós temos o armador. O nosso gráfico aqui é o gráfico amarelo com verde, que é o gráfico de playmaking com arremesso, tá? E o gráfico aqui de físico é o gráfico, o primeiro, que é o gráfico de velocidade como principal, tá? Agilidade, no caso. Nesse caso aqui, você pode criar da maneira que você achar melhor, mas eu recomendo você criar com menos finish, mais defesa, certo? Então, primeiro, você coloca onde for mais necessário pra você. Se você estiver jogando parque, você não precisa colocar lance livre. Se você for jogar só parque, você não precisa colocar lance livre. Mas se você for jogar hack, eu recomendo você colocar um pouco de lance livre, sim. Coloco aqui 23, já tá ótimo. De defesa, eu coloco 21 aqui, 21. E o resto em defesa. E o que sobrar, eu coloco em finishing, tá? Pegou 6 aqui, já tá ótimo. 6 de defesa, já é o suficiente. Então, eu coloco drive layer, drive dunk. E o resto em close shot. Ah, Jota, não pega nenhuma badge de finish, não tem problema. Você botar os atributos já vai te ajudar bastante, tá? Pode botar aqui, eu acho que pegar mais, talvez assim fique melhor. 24 aqui, ó, pode pegar 24, colocar aqui, pegar mais uma, assim já fica bom. Pode botar aqui, acho que assim já fica o suficiente. 1 de finish, 24 de chute, 22 de playmake, 6 de defesa. Você pode tirar de chute se você quiser e colocar mais de playmake, pode também, tá? Se você quiser ter só 21 aqui, pode colocar mais de playmake aqui, ó, se você achar necessário. 22 de chute, 24 de playmake. Eu acho que aqui, de playmaking, eu colocaria assim, ó, pra ficar mais equilibrado, tá? 1, 23, 23, 6, eu acho que já fica legal, certo? Então já pode avançar. Aqui o corpo, você coloca o corpo que você quiser, que é opcional. O tamanho, que é aqui que pega o principal. Eu fiz a minha build 6-1. Jota, por que 6-1? Primeiro porque pegou mais ball handle e ficou com ball handle bem roubado. É, pegou um pouco mais de steel também, vocês podem ver. E porque quando eu utilizo a badge Mismatch Expert, que é a badge de arremesso do jogo, ela aciona com qualquer um que esteja me marcando, mesmo se for o PG adversário, porque o PG normalmente adversário é 6-3, né, que é o básico que todo mundo cria. Então, eu sendo um jogador 6-1, eu vou ser mais baixo do que o jogador 6-3 adversário. Então, a Bad Mismatch Expert, ela aciona com qualquer um que esteja me marcando. É muito difícil ter um jogador abaixo de 6-1 no jogo. A minha build, que vocês estão vendo aí, eu deixo algumas jogadas rolando pra vocês, é uma build 6-1, certo? Então, você pode criar 6-2, 6-3, o tamanho que vocês quiserem. Mas eu criei 6-1, eu vou criar 6-1 para mostrar para vocês aqui de exemplo, tá? Eu coloquei o peso no mínimo para pegar a maior velocidade. E a Wingspan eu também coloquei no mínimo. Mas se você quiser, você pode colocar aqui, ó, no 75. Por quê? Porque perde arremesso, perde 3 de arremesso, só que ganha em steal. E é muito importante você ter steal no jogo. Até para você fazer interceptação, roubar bola no par, roubar bola no hack, vai te ajudar bastante, tá? Porque o arremesso, cara, no 88 já vai cair com certeza. Mas eu vou colocar no mínimo porque foi o que eu fiz na minha build. Eu coloquei o braço no mínimo. E é o seguinte, antes da gente avançar, você precisa entender, no sistema de criação de build, quando você atinge 95 de over, acima de 95, a cada overall que você sobe, você ganha mais um em todos os atributos ali de habilidade. Então, quando você chega no 96, o seu steel, que tá 78, sobe pra 79, você ganha mais um. Quando você chega no 97, você ganha mais 2, 98, mais 3, 99, mais 4. Então, é assim que funciona. Você precisa fazer essa conta, o seu jogador. Por exemplo, a minha build, eu vou mostrar pra vocês agora, coloca aí produção, coloca aí na edição, a minha build, ela está no 98 atualmente. Então, obviamente, ela ganhou mais 3 em tudo que tem nos meus atributos ali de habilidade. Então, no 98, você ganha mais 3 em tudo, né? Então, sobe o arremesso, sobe o mid-range, sobe o drive dunk, sobe o ball handle, sobe o steal, sobe o perímetro defense, vai subir tudo no seu jogador, assim que você sobe de level no 2K, você sobe de overall no 2K. Então, essa é a minha build, a build aí que eu tô jogando, a minha build principal. Aqui o meu
takeover é o takeover de Sharp, porque é um takeover roubadaço. E quando você aciona esse takeover, amigo, as pessoas choram do outro lado, tá? Então, essa é a minha build 6-1 com o takeover de Sharp. Playmaker Shot Creator aí, Stephen Curry, é a nossa comparação, tá? Então, no teste de build aqui, eu vou mostrar pra vocês algumas bads que eu uso, que são as principais, na minha opinião. Aqui, eu uso normalmente Feeling Finisher ou Limitless Takeoff, que é pra pular mais de longe, e aí já é o suficiente. De Playmaker, eu utilizo Ty Randall, Hall da Fama, Quick Chain, Hall da Fama, Quick Step, Hall da Fama, Randall for Days, Hall da Fama. Eu utilizo Bullet Passer Prata, Ampla como Prata, e às vezes Stop and Go Ouro, ou uso também a Bullet Passer, Hall da Fama, Dimer Prata. Isso aí depende, vai de acordo com vocês, mas normalmente eu utilizo desse jeito as minhas badges de Playmaker, tá? Minhas badges de arremesso: Sniper Ouro, Stop and Pop Ouro, Mismatched Expert, Hall da Fama, Box Zone Hunter, Hall da Fama, Blinders Prata, Gear Eye, às vezes Bronze, às vezes Prata, Green Machine Prata, Difficult Shot Prata. E aí eu coloco às vezes Sniper Hall da Fama, às vezes Stop and Pop Hall da Fama, às vezes Blinder Ouro. Às vezes eu uso também essa aqui, cadê? A Luck eu uso Bronze também, que é pra você finalizar a jogada ali dentro de um tempo de posse de bola. Então assim, normalmente é assim que eu utilizo as minhas badges de arremesso, tá? E badge de defesa que funciona, eu vou colocar, coloca aí produção, coloca aí o meu pequeno highlight de defesa com o meu PG. Coloco Chase Down Bronze, Clamps Bronze, Off Ball Pass Bronze, Intercept Bronze também, Intimidator Bronze. E essa última aqui, normalmente eu posso colocar na Pick Dodge, se você for marcar no perímetro, mas eu acho muito difícil. Ou então eu coloco Clamps Prata, já é o suficiente aqui, pelo menos pra acionar algumas animações na defesa, certo? Então é isso, manos. Essa é a minha build principal, é a minha build que tá no 98 de over, é a build que mais jogo aí, Red e Park, que vocês veem os vídeos saindo e vocês veem na live também. Link tá na descrição, não esqueçam de seguir na live aí que a gente faz lá, o NBA 2K22 agora com o servido, certo, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de fazer aí a avaliação do vídeo aí embaixo, deixe seu like, seu comentário se você gostou. Essa é a minha build principal, eu espero que vocês tenham gostado, já no próximo. Fui!